Olá! O programa Bem Destaque desta semana está começando. E nessa edição você vai saber tudo o que vai rolar no Baile do Advogado e também no evento que vai marcar os 12 anos da Lei Maria da Penha. Fique com a gente! Nesta segunda-feira, a OAB Santos recebeu o presidente nacional do Conselho Federal, Dr. Cláudio Pacheco Prats Lamáquia. Ele esteve aqui juntamente com outras autoridades, acompanhando a Caravana Nacional das Prerrogativas. Acompanhe como foi a coletiva de imprensa e mais detalhes desse evento durante as nossas entrevistas. Bom, a Caravana Nacional das Prerrogativas, ela tem visitado os 27 estados da federação, né? Os 26 estados e o Distrito Federal. E nós literalmente já fizemos do Oiapoque ao Chuí. Eu tenho procurado, inclusive como presidente nacional da OAB, eu tenho procurado estar presente em todas as prerrogativas. Agora nós estamos aqui em São Paulo hoje, e acompanhados obviamente do presidente Marcos da Costa, que foi quem organizou a Caravana das Prerrogativas, e hoje aqui em Santos com o presidente Luiz Fernando, que me traz muita alegria porque mostra exatamente qual é o viés que nós temos na caravana. Ou seja, a Caravana das Prerrogativas não é algo que acontece apenas na capital. E o presidente Marcos da Costa também teve essa visão e fez questão de que a caravana estivesse no interior de São Paulo para que nós pudéssemos recolher, e esta é a função, de toda a advocacia, dos advogados e das advogadas, as suas dificuldades, o dia a dia. Nós fazemos um verdadeiro diagnóstico de casos onde haja desrespeito à profissão do advogado, desrespeito à sua atuação profissional, porque ao fim e ao cabo quem está perdendo com isso é o próprio cidadão, é a própria cidadania que nós representamos. O advogado, ele fala em nome do cidadão, pelo cidadão e em respeito ao cidadão. E por isso nós temos que ter a visão clara de que a todo momento que se desrespeita um advogado ou que se está limitando a atuação profissional deste profissional indispensável à administração da justiça, nós estamos, ao fim e ao cabo, desrespeitando a própria sociedade. Nós estamos fazendo na Comissão Nacional, a partir das comissões estaduais, um levantamento de todos esses casos de violência com advogados. Nos últimos tempos isso cresceu muito, inclusive com assassinatos de advogados, né? E isso está preocupando muito a OAB. Então nós estamos fazendo esse levantamento para sabermos exatamente, ou buscarmos saber exatamente quais foram os encaminhamentos dados em cada um dos estados e, acima de tudo, quais foram as motivações para estes crimes contra a advocacia, né? Porque a maior parte desses crimes, eles têm a ver exatamente com o exercício profissional do advogado. Isso preocupa muito, né? Porque nós vivemos numa democracia, num Estado democrático de direito. Se nós passarmos a conviver com isto, né? Alguns dizem, inclusive, que há determinações ou inclinações que envolvem facções criminosas, né? Nesse tipo de execução de advogados. Se isto for constatado, é algo seríssimo no contexto da própria democracia que o Brasil vive hoje. Então isso nos preocupa e é exatamente nesta linha que nós estamos também trabalhando. Queria só também dizer para vocês que a partir do que nós detectamos desde o início dessa gestão, no que diz respeito ao crescimento, ao desrespeito das prerrogativas profissionais da advocacia, a Ordem dos Advogados do Brasil, a partir das 27 seccionais, a partir de um trabalho muito intenso aqui de São Paulo ainda, capitaneado pelo presidente Marcos da Costa, nós fomos ao Senado Federal e trabalhamos muito com a aprovação da lei que criminaliza o desrespeito das prerrogativas profissionais. Historicamente, esta é uma luta da nossa instituição, da OAB, mas pela gravidade do momento que nós estamos vivendo, nós tivemos a oportunidade de maneira histórica, pela primeira vez, termos a aprovação no Senado Federal desta lei, que é uma lei importantíssima, que criminaliza o desrespeito às prerrogativas profissionais dos advogados. E agora, recentemente também, tivemos a felicidade de vermos esta mesma lei, que saiu do Senado e foi para a Câmara, aprovada na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados. Nós estamos, juntamente com toda a advocacia brasileira, focados na aprovação
desta lei, porque esta lei será, sim, um marco na atuação profissional da advocacia. E nós estamos a um passo de vermos este projeto, esta lei, aprovada no Congresso Nacional. Desde que eu me conheço, trabalhando e lidando, né, na UAB, que eu ouço falar sobre o projeto de criminalização do desrespeito às prerrogativas profissionais. Sem dúvida nenhuma, este projeto é um dos projetos mais importantes para a advocacia, principalmente no momento que nós estamos vivendo hoje. E volto a dizer, reiterar, nós estamos a um passo de vermos isto concluído, né, que será a votação definitiva pelo plenário da Câmara dos Deputados, e aí depois o projeto de lei vai para a sanção da Presidência da República. Agora a gente está aqui acompanhando esse evento da Caravana Nacional das Prerrogativas. Doutor Marcos, amanhã a caravana vai estar em São Paulo. Quais são os tipos de violações identificadas lá no estado de São Paulo? Nós temos a alegria de estarmos hoje em Santos aqui. À tarde estaremos com o presidente do Tribunal de Justiça. Nós iremos com a caravana do presidente do Tribunal de Justiça conversar um pouco com ele sobre questões prerrogativas. Amanhã de manhã estaremos no Fórum Trabalhista, num diálogo com os advogados da área trabalhista, e à tarde, na seccional, no prédio institucional, também conversando com a advocacia. Nós identificamos algumas violações gravíssimas, como a questão da revista na entrada dos fóruns, o advogado, ele tendo o fórum, mesmo lugar do trabalho que tem o juiz, o promotor. Não há o menor sentido em haver discriminação e um juiz ser liberado da revista eletrônica e o advogado ou a advogada não. Nós temos também a questão do SEJUSC, onde a presença do advogado não é obrigatória. Nós conseguimos alguns avanços, é verdade. O CNJ, a Primeira OAB de São Paulo, proibiu o tribunal de fazer comunicados divulgando o SEJUSC como a ausência do advogado sendo algo positivo. E ao contrário, determinou que a partir de agora deva recomendar a presença do advogado. Mas isso, essas questões são diárias. Nós temos um problema muito sério que enfrentamos aqui no estado de São Paulo. Infelizmente, nós tivemos a morte de dois colegas, um em Presidente Venceslau, o outro em Campos de Jordão. Ambos dos seus escritórios? Ambos dos escritórios foram assassinados. Os dois claramente vinculados à justiça profissional. O de Presidente Venceslau, inclusive, o autor, ou aquele que está sendo acusado como autor, já está preso. E é o extremo da violência contra o advogado e vinculado à justiça profissional. É preciso a sociedade entender que o advogado, ele é instrumento da justiça, ele é um instrumento da paz social, a fazer com que aquele que se sente injustiçado tenha a possibilidade de alcançar, dentro do devido processo legal, a oportunidade de fazer seu direito ser reconhecido. E o advogado é um instrumento disso, de forma que as nossas prerrogativas representam o direito da cidadania muito mais do que o advogado. Dr. Luiz Santos está na rota dessa caravana. Qual a importância desse evento? O que você pode falar? Extremamente importante para a cidade de Santos ter o reconhecimento da seccional pelo trabalho desenvolvido pelas nossas comissões de prerrogativa, que levam esse direito de advogar em todos os cantos. Fizemos aqui na cidade de Santos o SOS Prerrogativas, em que qualquer advogado pode acionar as prerrogativas pelo aplicativo SOS. Ver a importância dos temas debatidos pela seccional, pelo Conselho Nacional da OAB, aqui em Santos, porque são problemas que atingem e passam das fronteiras da subseção de Santos. O que o presidente Marcos da Costa falou, violência contra advogado já ocorreu em Santos, tivemos um grande advogado criminalista assassinado em seu escritório, então é um problema que hoje atinge de toda a nacionalidade. Temos um problema das audiências de conciliação sem a presença de um advogado, é uma bandeira que a OAB São Paulo encampou e que a OAB Santos também faz lastro, faz voz para que isso seja, de uma forma geral, atendido com a obrigação do advogado nas audiências de conciliação. E também o problema que vem atingindo a todos de uma forma indiscriminada, que é o acesso ao fórum. Detector de metais só para advogados, isso é uma aberração, é uma falta de respeito com a dignidade do advogado. Nós, advogados, temos o fórum como nossa casa, nosso segundo escritório. Vivemos, assim como o promotor, o juiz de direito e os funcionários. Diversos funcionários, presidente Marcos da Costa, ingressam no fórum, estagiários de direito, estagiários do fórum, que nem faculdade de direito fazem sem revista, bastando mostrar o crachá. E o advogado tem que tirar o celular, as chaves do escritório, praticamente ficar nu na entrada do fórum para poder exercer sua profissão. Isso é uma vergonha, é um assinte, e que não ocorre só em Santos, ocorre de forma descriminalizada pelo Brasil.
hoje foi um ato histórico aqui em Santos, com a Caravana Nacional de Prerrogativas, para ouvir a advocacia de Santos, a advocacia do litoral, dos mais importantes temas relacionados às prerrogativas. E que culminou com o desagravo, onde um colega foi vítima de uma vergonhosa violação de prerrogativas e a advocacia brasileira, a advocacia de São Paulo, veio trazer a solidariedade e mostrar para que outros casos não ocorram como o que foi tratado hoje aqui na sessão solene de desagravo. Procurem a OAB, denunciem a violação de prerrogativas e, no caso de hoje, o que é mais importante, os advogados ingressaram com uma ação para exigir indenização daquelas autoridades que violaram as suas prerrogativas. É um exemplo muito importante. Na verdade, as prerrogativas é uma pasta que existe dentro da subseção que visa exatamente proteger o advogado no exercício funcional. Nós temos uma lei federal, que é o Estatuto da Advocacia, o Estatuto da OAB, é uma lei de 1994, que ela garante expressamente dizendo das prerrogativas dos direitos que tem o advogado. Então, muitas vezes o advogado na sua profissão ele tem afrontado, impedido, limitado a sua atuação. E como a advocacia, na verdade, o exercício do advogado é reconhecido pela Constituição Federal como uma função extremamente importante à administração da justiça, o advogado precisa atuar com liberdade. Quando por algum motivo essa liberdade é cerceada, aí existem as prerrogativas para proteger o exercício do advogado. Na verdade, o desagravo ele tem um caráter muito mais institucional, é um abraço da advocacia, aquele advogado que teve afrontado o seu direito. É uma forma que tem a advocacia de se reunir e dizer que aquele ato arbitrário, aquele ato que afrontou a atuação do advogado para o jurisdicionado, foi algo que extrapolou os direitos, algo que afrontou a lei. Então o desagravo ele tem uma característica de, claro, uma proteção do advogado institucionalmente, mas uma forma de dar à advocacia, aos advogados, genericamente falando, uma resposta àquela autoridade, dizendo: nós, advogados, estamos unidos, não compactuamos com aquela agressão e, obviamente, isso tem uma consequência para aquela autoridade. Qual a consequência? Isso vai ficar assentado, documentado nos registros do OAB. E um dia que essa autoridade, eventualmente se aposentando no seu cargo público, quiser ingressar nos quadros do OAB, esse assentamento vai ficar constando. Então vai se fazer uma sindicância, verificar se ele tem idoneidade para poder ingressar na advocacia e poder tornar-se um advogado. Eu costumo dizer o seguinte: uma vez que um advogado ele é atingido nas suas prerrogativas profissionais, não é um fato isolado só ele, atinge toda a advocacia. Então, o advogado ele tem que ser instado a comparecer, ele tem que ser convocado a toda vez que tem uma afronta à sua prerrogativa, comparecer no OAB. Nós temos aqui na Direção Geral das Prerrogativas várias câmaras, como a gente fala, então você tem a prerrogativa, a Câmara de Prerrogativa Civil, a Câmara de Prerrogativa Trabalhista, Criminal, Federal, nas suas subdivisões, exatamente para abraçar especificamente o ato praticado, a natureza envolvida, para que tenha uma comissão que atue nesse caso e permita a defesa do advogado e tenha um trâmite para que chegue até, inclusive, ao desagravo. Então, é importante que o advogado que tenha afrontado seu direito de prerrogativas venha, comunique ao OAB, que o OAB vai tomar as providências cabíveis para poder chegar até, quem sabe, a um desagravo público nesse sentido. Nós estamos iniciando a 21ª Caravana Nacional de Prerrogativas. Passamos já por vários estados, São Paulo é o 21º, como diz a caravana, né? E esse ato de hoje ele visa reafirmar a importância da advocacia e a defesa das prerrogativas, sem as quais é impossível advogar. Então a caravana ela tem esse aspecto de aproximar o advogado do comando central da OAB e de demonstrar que a OAB como um todo ela está sintonizada com os anseios da classe. Ela tem essa característica de demonstrar, tanto para a advocacia como para a sociedade de um modo em geral, que o advogado ele é essencial à administração da justiça. Não se faz justiça em um Estado democrático de direito
sem a presença do advogado e atentar contra a prerrogativa do advogado. Primeiramente, a importância é ouvir a advocacia. A caravana tem essa finalidade, ir aonde o advogado está, ouvir os reclamos da advocacia e reafirmar as prerrogativas profissionais da nossa atividade. Aqui em Santos, nós tivemos um ato de desagravo que é contra a violação de algo que é muito especial para a advocacia e para o cidadão. O sigilo da conversa entre o cliente e seu advogado. Nós temos defendido sempre que a indispensabilidade do advogado não pode ser apenas aquela prevista no texto frio da lei. Ela tem que ser exercitada. Esta é uma das violações que a gente tem visto nos últimos anos crescer. Há uma banalização desse sigilo por parte das autoridades e o que precisa é que a sociedade entenda que o direito de entrevistar-se sigilosamente com um advogado, com uma advogada, não é da advocacia, é do cidadão. Nós estivemos em cidades pequenas do nosso país, nós fomos ao Oiapoque, literalmente nós fomos na comarca do Oiapoque, nós fomos ao Chuí, em Santa Vitória do Palmar. E em todos os lugares por onde nós passamos, nós vimos uma advocacia vibrante, uma advocacia que acredita na sua profissão e na missão de realizar justiça. As caravanas têm efetivamente esse mérito, fortalecer a advocacia brasileira e fortalecer a defesa das prerrogativas profissionais. Para os 12 anos da Lei Maria da Penha, a OAB Santos vai promover no Teatro Guarani, em parceria com a Prefeitura, um evento. Para dar mais detalhes sobre essa ação, a gente vai conversar agora com a doutora Isabela de Castro, que é a presidente da Comissão da Mulher Advogada da OAB Santos. Doutora, prazer. Prazer. Tudo muito bem? Muito bom estar aqui com vocês. Que bom. É sempre uma oportunidade da gente estar esclarecendo a população sobre as questões da Lei Maria da Penha, as questões da mulher. E essa lei está completando 12 anos agora, uma lei muito importante, uma lei inovadora. E para dar todo o destaque que ela merece, nós vamos realizar um evento. Vai ser no Teatro Guarani, no dia 7 de agosto, que é o dia realmente do aniversário da lei. Vai começar às 8h30 da manhã, vai até o meio-dia. E nós estamos esperando vocês todos lá. O evento é aberto ao público e todos serão muito bem-vindos, muito bem acolhidos. Doutora, com relação ao evento, quem serão os convidados e a quem se destina? Então, nós vamos ter como palestrantes a doutora Kátia Boulos, que é a presidente da Comissão Estadual da Mulher Advogada. Ela é sensacional, eu sou fã total. Eu também sou fã. E ela fala muito bem, ela tem muita didática e eu tenho certeza que ela vai agradar e vai conseguir transmitir uma mensagem. E nós vamos ter também a doutora Gisele Groeniga, que é uma psicóloga. E ela atua muito nessa área de família, daí porque foi feito o convite. E por que colocar uma psicóloga junto? Porque o evento, ele não é voltado apenas à advocacia. Nós quisemos fazer um evento aberto realmente à população. O foco desse evento é chamar coordenadores escolares, orientadores, conselho tutelar, toda a população, que tem contato direto com as famílias, com as comunidades. Por quê? É preciso que pessoas possam levar esse conhecimento, essa orientação às pessoas próximas deles, com quem eles convivem. Doutora, mulheres vítimas de agressão que estão sendo acompanhadas pela prefeitura também vão estar nesse evento? Também. É importante destacar que o evento é feito em parceria com a prefeitura, com a Secretaria de Desenvolvimento Social e com a Secretaria de Educação. E a Secretaria do Desenvolvimento Social, ela engloba a assistência social. Então, essas mulheres que estão em acompanhamento também vão ser levadas para elas terem uma oportunidade de esclarecer as dúvidas, de conversar. É realmente uma oportunidade ímpar para todos. E em recente estudo, foi salientado que a justiça está mais ágil com relação
a Lei Maria da Penha. O que a senhora tem a dizer sobre isso? É realmente o que está acontecendo? Sem dúvida, o Conselho Nacional de Justiça vem fazendo diversas ações. Eles têm a Semana pela Paz, que está ocorrendo agora também, onde há um mutirão para avaliar e para dar andamento nesse tipo de ação. Mais mulheres estão denunciando, estão procurando a justiça, estão acreditando. A justiça ela está se preparando, criando mais varas. Inclusive, nós já temos algumas varas especializadas em violência contra a mulher. Infelizmente, aqui em Santos, na região, ainda não temos. Isso é uma luta nossa para que a gente possa ter. Mas temos a Delegacia da Mulher e temos aqui um bom andamento e temos muitos órgãos que dão esse apoio. Então, com toda essa rede que a gente tem, realmente estão vindo mais casos e está sendo mais ágil esse julgamento. Isso é super bacana. E a mulher que sofre agressão, num primeiro momento, quem ela procura? É a delegacia? Sempre a Delegacia da Mulher, ou ela disca 180, né, para pedir socorro. E ela, se houver realmente alguma coisa, ela vai ser encaminhada para fazer exame de corpo de delito, vão ser dadas as medidas protetivas necessárias. Toda, na Delegacia da Mulher, ela vai receber toda essa orientação e esse acompanhamento necessário. E a Comissão da Mulher Advogada da OAB aqui de Santos, ela é muito ativa com relação a isso, né? Qual o tipo de acompanhamento que vocês fazem? Diretamente com essas mulheres, nós não fazemos esse acompanhamento. O que nós temos aqui na ordem é o apoio de assistência jurídica para pessoas que ganham até 3 salários mínimos. Então, essa pessoa ela vai conseguir o advogado de graça. A Comissão da Mulher Advogada, ela se preocupa em dar orientação, em fazer essas campanhas de divulgação para que a mulher tenha consciência dos seus direitos, para que ela não se sinta submissa, para que ela possa ver que existem sim direitos, existe sim uma rede protetiva, sim, e mostrar para ela todo esse acolhimento que ela pode ter e quais são as medidas que ela pode tomar. Eu ia falar exatamente isso, né? A mulher se sente acolhida, ela vê que ela não está sozinha nessa, né? É muito importante isso, porque a pessoa fica, nossa, mas fui só eu, é só comigo, será que eu fiz alguma coisa errada? Então é importante dizer para essa mulher que não. Isso acontece em muitos lares, infelizmente. Então, cabe a nós mudar essa cultura, fazer essa conscientização. Daí porque, por exemplo, esse evento nosso agora, do aniversário da Lei Maria da Penha, ele busca educadores, ele busca a escola. Por quê? A escola tem contato com os pais, a escola está vendo os filhos, que muitas vezes sofrem, tem reflexos ali severos, né? Então a escola tem essa capacidade, essa penetração de estar próximo, de chegar junto, de identificar, conversar com essa família, com essa mãe em especial, e encaminhar ela para a rede protetiva. Muito legal mesmo. E quais são as próximas ações que a Comissão da Mulher Advogada está desenvolvendo? Temos aí Outubro Rosa, né? Aguardem! Muita discussão sobre saúde e beleza. E nós estamos aí com um projeto muito legal, que eu ainda não tenho a confirmação. Assim que tiver, eu conto para vocês. Então tá bom. Se você quiser saber mais detalhes sobre esse evento, acesse o nosso site www.abesantos.org.br. O programa Bem Destaque vai estar no Teatro Guarani acompanhando esse evento em comemoração aos 12 anos da Lei Maria da Penha. E vamos convidar, né? Todo mundo pode participar? Todo mundo pode participar, é gratuito. É só entrar no site da OAB e fazer a inscrição. Estamos esperando vocês lá, vocês não vão se arrepender. Vai ser ótimo, venha participar. Doutora Isabela, muito obrigada. Fica com a gente. E no dia 24 de agosto acontece o tão esperado Baile do Advogado. Se você quiser saber mais sobre o evento, fique com a gente. É um ano especialíssimo. A Subseção de Santos está comemorando 85 anos de fundação. Tivemos inúmeras conquistas. É reconhecida nacionalmente como uma subseção extremamente forte, muito maior que, inclusive, algumas seções de outros estados. Então, a gente sabe as lutas que já empreendemos aqui em Santos, especificamente, né? E essa data é especialíssima porque
o ano em que a Subseção de Santos comemora os 85 anos de existência, nós aproveitamos o mês de agosto, que é o mês tido como do advogado, né, em função dos cursos jurídicos, da Fundação dos Cursos Jurídicos, e vamos fazer uma festa especialíssima para comemorar esses 85 anos. A gente gosta muito dessa festa, o advogado gosta, espera, cobra da diretoria a elaboração da festa, porque é um momento de congraçamento, os advogados se encontram num momento festivo, porque via de regra a gente está sempre nas lidas dos tribunais, às vezes em situações antagônicas, né? E ali na festa dirime tudo isso, o advogado se encontram, se abraçam, as famílias, os casais, então é um momento muito festivo. E Santos tem a tradição de fazer festas glamurosas, maravilhosas da ordem, né? Então, excepcionalmente, este ano a gente está com a incumbência de fazer ainda melhor, né? E a doutora Gisele Cury sabe muito bem fazer isso, está fazendo com esmero maravilhoso, e eu tenho certeza que vai ser uma festa lindíssima. Estamos nos empenhando bastante nesse objetivo, então eu chamo a classe toda para vir estar com a gente, porque vai ser memorável. Então, o baile ele vai acontecer no dia 24 de agosto, aqui no Clube Vasco da Gama. Nós estamos nos reunindo há 4 meses, semanalmente nós nos encontramos, eu, doutora Daphne, doutora Isabela de Castro e doutora Thelma. A palavra é união, e essa união parece jargão, mas é fato, faz a força e faz a diferença, e a gente está muito preocupado em estar com a classe unida sempre. É um ano eleitoral, é um ano que por si só já diferentes correntes aparecem, isso faz parte do jogo democrático institucional, mas a gente tem que mostrar para os outros advogados do Estado, sobretudo para a diretoria da Seção de São Paulo, que é uma classe de advogados, uma fatia de advogados daqui de Santos, que é unida, que tem força e que a gente faz a diferença, né? E aqui é o momento de a gente mostrar isso com bastante clareza, né? Com bastante transparência, porque aparecem os advogados, enchem a festa fica grandiosa e se percebe a união e a felicidade da classe dos advogados de Santos. A nossa comissão, ela é uma comissão permanente. Nós organizamos vários eventos. Por exemplo, sexta-feira nós tivemos a inauguração do forno, que fica lá no Morro da Nova Sintra, do forno de pizza que fica no Morro da Nova Sintra. Foi uma festa para as comissões. Nós tivemos aí a festa de Páscoa para os filhos dos advogados. E é sempre importante que os advogados, eles acompanhem, que eles participem e que eles se unam. O programa Bem Destaque desta semana fica por aqui. Para continuar com a gente, acesse as nossas páginas nas redes sociais e também no YouTube. Eu espero você na terça-feira às 21h30 ou na reprise aos domingos às 15 horas. Até lá! A OAB Santos completa 85 anos de história. Uma entidade que sempre lutou pela democracia e liberdade do país merece todas as homenagens. Por isso, a ordem é comemorar. Parabéns, OAB Santos.